Vamos conversar com o Coronel Marcos Vinícius, que é comandante do 24º Batalhão de Infantaria Leve. Comandante, é a importância dessa data para o Exército Brasileiro. É uma data importante para todos nós, tendo em vista que é a data magna na nossa nação. Então, estamos comemorando aí, junto com a população, um desfile excelente, com a tropa vibrando bastante. Então, isso aí é muito importante para todos nós, nos deixa muito feliz e que todos carreguem sempre no peito esse sentimento de nacionalidade. Isso aí é que a gente tem que estar pensando para ter um Brasil cada vez melhor. Como comandante do 24º BIU, a sua mensagem à tropa? Que a tropa continue e pronto para atender os anseios da população brasileira. Conversamos então com o comandante do Exército Brasileiro, 24º BIU, Batalhão de Infantaria Leve, aqui em São Luís do Maranhão, Coronel Marcos Vinícius. Com a participação militar. Estamos, portanto, aqui no Palanque das Autoridades e aqui se faz presente os representantes das Forças Armadas, Marinha, Exército, Aeronáutica, Força de Segurança do Estado, Polícia Militar, Corpo de Bombeiro, também presença da Polícia Rodoviária Federal. A autoridade pública, a pequena, a criança, a se encontra ao lado do balanço oficial, aguardando pelos seus responsáveis. Pediríamos a atenção de pais e responsáveis com suas crianças. Hoje é um dia de festa. Vamos conversar aqui com representantes da Força Aérea Brasileira. Seu nome, por gentileza? Helder. Helder é a sua patente? Criada em 17 de julho. Major Helder, é importante nessa data para a aeronáutica. É importante. Hoje, como seu primeiro comandante, Major Feliciano Antônio Falcante. Em sua existência, passou por diversas qualificações e recebeu variadas ordenações, sempre participando ativamente da história da aeronáutica. Começamos então com o Major Helder, da Força Aérea Brasileira, sempre lançamento de Alcântara, São Luís e Maranhão. Demais autoridades que se encontram presentes aqui, autoridades civis e militares. Aproxima-se a ecoterapia, um dos relevantes projetos sociais da Polícia Militar do Maranhão. A ecoterapia é um método terapêutico educacional que utiliza o trabalho dentro de uma abordagem interdisciplinar nas áreas de saúde, educação e equitação. SJ Notícias MA, presente aqui no evento alusivo às comemorações do 7 de setembro. Recentemente, a população recebeu o reconhecimento do Certificado Nacional da Associação Nacional de Ecoterapia. Estamos aqui no Palanque das Autoridades, SJ Notícias MA, presente nesse grande evento, reunindo as forças de segurança do Estado, Polícia Militar, Corpo Bombeiro Militar, as Forças Armadas marcando presente, Marinha, Exército e Aeronáutica. Com imagens, reportagens, Estênio Johnny para o SJ Notícias MA. SJ Notícias MA, parada militar. Nesse momento, as forças federais desfilam. Exército, Marinha, Aeronáutica, como também as forças de segurança do Estado, Corpo Bombeiro, Polícia Militar do Maranhão. Aproxima-se do palanque oficial a Força Expedicionária Brasileira. Ex-combatentes da Força Expedicionária Brasileira, criada por ocasião da Segunda Guerra Mundial. Esses heróis vivos da nação combateram nos campos de batalha da Itália durante o maior conflito mundial visto até os dias atuais. Muitas vidas foram ceifadas, mas a bravura e o sacrifício dos expedicionários ampliaram as conquistas dos aliados do conflito. As histórias de Castro Novo, Colecro, Cornovo, Montese, Monte Castelo e Caimori, além de outras produzidas em ação, desfilam heróis de guerra, sobre o Midico, Tenente Acel e o Tenente Simão. Uma salva de palmas para os nossos combatentes da Segunda Guerra Mundial da Força Expedicionária Brasileira. Aí vem a Marinha de Guerra. Marinha de Guerra.
Exército Brasileiro, abrindo o desfile 7 de setembro aqui em São Luís, Maranhão. Desfile, portanto, do 24º Rio, Batalhão de Infantaria de Céu. Notícias MA, presente na parada às 7 de setembro aqui em São Luís, Maranhão. Nesse momento desfila o 24º Rio, 20º Batalhão de Infantaria. Leve. Exército Brasileiro. O Batalhão Maranhense. Na parada 7 de setembro. Alusiva à independência do Brasil aqui em São Luís, Maranhão. Com imagens, reportagens e stand-ons. Temos agora a imagem do palanque oficial das autoridades. Ali estão representantes das Forças Armadas, Marinha, Exército e Aeronáutica. Representantes das Forças de Segurança do Estado. Polícia Militar, Corpo Bombeiro Militar. Autoridades civis presentes, Polícia Rodoviária Federal também marcando presença nesse grande evento. Está presente também no palanque o Comandante-Geral da Polícia Militar do Maranhão, Coronel Longo Guerra. Subcomandante da Polícia Militar do Maranhão, Coronel Pedro Ribeiro. Coronel Raimundo Sá, comandante da Academia de Polícia Militar, Gonçalves Dias. Coronel Aritanã, comandante do Policiamento Metropolitano, Área 2. Coronel Baima, da Diretoria de Saúde e muitos outros coronéis militares aqui presentes. Agora vamos acompanhar o desfile da Aeronáutica, que é apresentado pelo Centro de Lançamento de Alcântara, Maranhão. Desfila composto por oficiais utilizando espadas, o símbolo.
música, desfilador de público. A missão da mais nova unidade da FAB no Maranhão, criada em 2 de junho de 2017, é de prover uma assistência ambulatorial e hospitalar de qualidade. Destacamento de controle do espaço aéreo de São Luís. Desfila neste momento, passando em volta para o destacamento de controle do espaço aéreo de São Luís, localizado no Aeroporto Internacional Marechal Hugo Cunha Machado. O TTCA foi criado em 27 de março de 1949, com a missão pela Marinha de Guerra, Aeronáutica e Exército Brasileiro. Encerrando o desfile das Forças Armadas aqui em São Luís, a banda do 24º Batalhão de Infantaria Leve. Veja com chave de ouro, a banda do Exército Brasileiro, representada aqui no Maranhão pelo 24º Batalhão de Infantaria Leve. Imagem do palanque das autoridades. Com imagens e reportagens, Stênio Johnny para o SJ Notícias MA. Maranhão, Brasil.